plenitude da caridade e da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. A ceia de Jesus com os discípulos era a ceia da Páscoa dos judeus, a celebração com a qual todos os anos se recordava a libertação do Egito. Jesus, o verdadeiro Cordeiro Pascal, realiza a definitiva libertação do povo de Deus. Escutemos esta leitura do livro do Êxodo, que nos descreve na ceia pascal, que tem a sua perfeita consumação na Páscoa de Jesus Cristo. Leitura do livro de Êxodo. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés e a Arão na terra do Egito: este mês será para vós o princípio dos meses. Fareis dele o primeiro mês do ano. Falei a toda a comunidade de Israel e dizendo: no dia 10 deste mês, procure cada qual um cordeiro por família, uma vez por cada casa. Se a família for pequena demais para comer um cordeiro, junte-se ao vizinho mais próximo, segundo o número de pessoas, tendo em conta o que cada um pode comer. Tomareis um animal sem defeito, macho e de um ano de idade. Podeis escolher um cordeiro ou um cabrito. Deveis conservá-lo até o dia 14 desse mês. Então, toda a assembleia da comunidade de Israel o imolará ao cair da tarde. Recolherão depois do seu sangue, que será espalhado nos dois rubais e na padeira da porta das casas em que o puderem. E comerão a carne nessa mesma noite. Comê-la-ão assada no fogo, com pães ázimos e ervas amargas. Quando comerdes, tireis os rins cingidos, sandálias nos pés e cajado na mão. Comereis a toda a pressa. É a Páscoa do Senhor. Nessa mesma noite, passarei pela terra do Egito e hei de ferir de morte na terra do Egito todos os primogênitos, desde os homens até os animais. Assim, exercerei a minha justiça contra os deuses do Egito, eu, o Senhor. O sangue será para vós o sinal nas casas em que estiveres. Ao ver o sangue, passarei adiante, e não sereis atingidos pelo flagelo exterminador, quando eu ferir a terra do Egito. Nesse dia será para vós uma data memorável, que haveis de celebrar com a festa em honra do Senhor. Festejo-lo-eis de geração em geração, como instituição perpétua. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh,
chegada até nós na instituição da Eucaristia. A ceia de Jesus é o sinal da nova Páscoa que nos liberta. O pão e o vinho são um novo alimento que nos torna presente a salvação que surgiu com a morte e ressurreição de Jesus Cristo. Algo que foi sempre feito desde o princípio, como nos conta São Paulo nesta leitura. Antes da festa da Páscoa, sabemos, Jesus, que chegara a sua hora de passar deste mundo para o Pai. Ele que amara os seus que estavam no mundo, amou-os até ao fim. No decorrer da ceia, tendo já um demónio metido no coração de Judas Iscariotes, filho de Simão, a ideia de o entregar, Jesus, sabendo que o Pai lhe tinha dado toda a autoridade, sabendo que saíra de Deus e para Deus voltava, levantou-se da mesa, tirou o manto e tomou uma toalha que pôs à cintura. Depois deitou água numa bacia e começou a lavar os pés aos discípulos e a enxugá-los com a toalha que pusera à cintura. Quando chegou a Simão Pedro, este disse-lhe: Senhor, tu vais lavar-me os pés? Jesus respondeu: O que estou a fazer não o podes entender agora, mas compreendê-lo-ás mais tarde. Pedro insistiu:
nunca consentirei que me laves os pés. Jesus respondeu-lhe, se não te os lavar, não terás parte comigo. Simão Pedro replicou, Senhor, então não somente os pés, mas também as mãos e a cabeça. Jesus respondeu-lhe, aquele que já tomou banho está limpo e não precisa de lavar senão os pés. Vós estáis limpos, mas não todos. Jesus bem sabia quem o havia de entregar. Foi por isso que acrescentou, nem todos estáis limpos. Depois de lhe lavar os pés, Jesus tomou o manto e pôs-se de novo à mesa. Então disse-lhes, compreendeis o que vos fiz? Vós chamais-me mestre e senhor e dizeis bem, porque o sou. Se eu que sou mestre e senhor vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns aos outros. Dei-vos um exemplo, para que assim como eu fiz, vós façais também. Palavra da salvação. Internet, TV Lajes. Irmãos e irmãs, estamos a celebrar a missa vespertina da Ceia do Senhor. Damos início com esta celebração ao Sagrado Tríduo Pascal. E neste dia nós celebramos três acontecimentos. A instituição da Eucaristia, a instituição do sacerdócio ministerial e o mandato do Senhor sobre o seu mandamento novo, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Como nos dizia Pedro no comentário à segunda leitura, nós temos neste texto, texto mais antigo que nos relata a Eucaristia. Jesus, na véspera da sua paixão, na última ceia, Jesus tomou um pão, entregou-lhe aos seus discípulos e disse-lhe, isto é o meu corpo entregue por vós. Pegou um cálice com vinho e do mesmo modo entregou-lhe aos discípulos. Deu graças ao Pai e disse, este cálice é a nova aliança do meu sangue. Todas as vezes que o bebedes, fazei-o em memória de mim. Irmãos e irmãs, Jesus introduz uma novidade em relação à Páscoa da Antiga Aliança. O que é que nos dizia a Páscoa da Antiga Aliança? Ouvimos na primeira leitura, tu que foste libertado da terra do Egito, tu que foste libertado da escravidão e foi-te dada a liberdade, comemora a tua libertação, mata tu e a tua família um cordeiro, imola-o, assa-o no forno e come-o, porque é a Páscoa do Senhor. E com o sangue, coloca o sangue nas ombreiras da porta da tua casa. E recorda a libertação da escravidão para a terra da liberdade. Esta, irmãos e irmãs, era a Páscoa da Antiga Aliança. Jesus, nesse contexto pascal, nessa ceia pascal, ele introduz uma novidade.
Ele não oferece um cordeiro. Ele não mata um cordeiro. Ele próprio é o cordeiro oferecido ao Pai. Ele próprio é o sacerdote, aquele que faz a oferta, mas Ele próprio é a oferta por cada um de nós. Isto é o meu corpo, isto é o meu sangue que será entregue por vós. Irmãos e irmãs, Jesus não nos dá apenas uma parte de si. Jesus entrega-se totalmente por nós. Não se deixa ficar numa imagem. As imagens são fruto da criatividade, da imaginação dos homens ao longo dos séculos, que procuram retratar Cristo no seu ministério. Jesus deixa-se ficar naquilo que é útil, que nós precisamos em cima das nossas mesas. Deixa-se ficar no pão, no vinho, símbolo da alegria. E ali sobre o altar, depois das palavras da consagração, depois do sacerdote, pelo sacramento da ordenação, invocar a força do Espírito Santo, nós já não temos ali pão sem fermento e vinho. Nós temos o corpo e o sangue do Senhor. Por isso é que nós dizemos, irmãos e irmãs, que aquele não é o mistério da nossa razão. Não é o mistério da lógica humana, mas é o mistério da nossa fé. É o mistério fundamental da nossa fé. O Senhor Jesus, morto na cruz, ressuscitado por cada um de nós, oferece-se em cada Eucaristia. Oferece-se ao Pai para nos remir de todo o pecado, para nos dar a verdadeira liberdade. Aquela liberdade que nenhuma coisa deste mundo, nem ninguém, nos consegue dar. Aquela liberdade que só Deus é que nos consegue dar verdadeiramente, porque nos ama. Nos ama até o fim, nos ama até ao extremo. Irmãos e irmãs, que importância tem para nós a Sagrada Eucaristia? Que importância nós damos à Eucaristia que nós celebramos em cada domingo? Será que nós acreditamos com todas as nossas forças que ali em cima do altar, depois das palavras da consagração, nós já não temos pão e vinho, mas temos o corpo e sangue de Jesus? Será que nós acreditamos nisso, irmãos e irmãs? Então, como é que justifica, muitas vezes, a nossa falta de atenção nas Eucaristias? Como é que se justifica, tantas vezes, irmãos e irmãs, nós sairmos da casa da Igreja, depois de termos celebrado a Eucaristia, e irmos a conversar uns com os outros, como se Cristo não tivesse no sacrário? Como é que se justifica, irmãos e irmãs, que nós muitas vezes vimos esta casa, fazemos oração a todos os santos, e mais algum, mas esquecemos-nos de nos ajoelhar diante do sacrário, onde Jesus ressuscitado está vivo para cada um de nós. Irmãos e irmãs, será que nós já interiorizamos, já compreendemos bem o verdadeiro mistério da Eucaristia? O Senhor Jesus, depois da ceia, levantou-se da mesa e lavou os pés aos seus discípulos. Era normal, era costume que se lavassem as mãos ao chefe de mesa. Mas o chefe de mesa não se levanta para lavar as mãos aos seus discípulos, mas sim para lavar os pés. E nesse gesto, irmãos e irmãs, o Senhor Jesus dá-nos uma bofetada sem mão. A Igreja não serve para nós nos mostrarmos. A Igreja não serve para nós fazermos carreira. A Igreja não serve para nós subirmos para os nossos pedestais. A Igreja não serve para sermos elogiados por todos. Quem quiser ser o maior, que seja servo de todos.
Quem quiser ser o maior, que tome a atitude de Jesus na sua vida, que se ajoelhe diante do seu irmão e lhe lave todos os dias os pés, a começar por mim, que sou pai. Nem sempre, irmãos e irmãs, é fácil nós vivermos o sacerdócio ministerial. Nem sempre é fácil nós anunciarmos o Evangelho de Jesus nas nossas comunidades cristãs. Nem sempre nós encontramos a resposta que nós desejaríamos nessas comunidades cristãs. Quantas e quantas vezes eu desanimo ao anunciar o Evangelho? Quantas e quantas vezes eu caio no caminho da minha vida porque não encontro eco por parte de tantos e tantos irmãos das minhas comunidades cristãs? Quantas e quantas vezes, irmãos e irmãs, eu vacilo na oração porque penso que estou completamente sozinho? Aquilo que vos peço enquanto comunidade é que rezeis por mim, que rezeis pelo Padre Nelson. Isso só avança com a oração. Isso não avança com celebrações muito bonitas. Isso não avança com cânticos muito bonitos. Isso não avança com grandes ornamentações. Isso não avança com grandes elogios. Isso não avança com o passado. Isso avança, irmãos e irmãs, com a oração, com a confiança total na força do Espírito Santo. E creio que, irmãos e irmãs, com certeza que nos falta um bocadinho a todos este espírito de oração. E falta-nos um bocadinho a todos este espírito de oração, porque ainda somos imperfeitos do amor. Ainda não somos capazes, na perfeição, de tomar esta mesma atitude de Jesus, de nos ajoelharmos diante do nosso irmão e de lavar os pés, de amá-lo até ao fim, independentemente da sua condição social, independentemente da sua condição política, independentemente da sua condição religiosa. Falta-nos esta atitude de Jesus por vezes na nossa vida. E falta-nos essa atitude de Jesus porque muitas vezes nos falta a oração. Rezai pelos vossos pais, independentemente deles serem o João, o Nelson ou o Paulo. Rezai, porque os padres que passam por esta comunidade cristã e por todas as outras precisam da vossa oração. Precisam de sentir verdadeiramente que o seu povo reza por eles. Precisa de sentir no seu coração que o seu povo não os julga, não os condena, mas reza. E está com eles quando eles mais precisam, quando eles mais necessitam. Rezai, irmãos e irmãs. E assim todos nós seremos capazes de afastar da nossa vida a impaciência, a condenação e o julgamento que tantas e tantas vezes fazemos a tantos irmãos nossos. E pela força da oração, este gesto de Jesus do lado a pés, esta atitude sublime, humilde e de grande simplicidade, mais facilmente entrará em cada dia nos nossos corações e nas nossas vidas. Rezar por mim e pelo Padre Nelson, para que cada um de nós possa ser padre, não segundo os caprichos da comunidade, mas segundo o coração do bom pastor, aquele que um dia me chamou pelo sacramento da ordenação.
vamos repetir esta Eucaristia, atualizar, por assim dizer, tornar presente aquele gesto tão sublime e de grande profundidade que Jesus fez na última ceia, a lavagem dos pés aos seus discípulos. Que este gesto, que esta atitude esteja sempre presente em cada dia da nossa vida.
lavou os pés aos apóstolos para lhes dar o exemplo, instituiu o sacerdócio e a Eucaristia para ficar sempre conosco e levemos para ele as nossas súplicas, dizendo com toda a confiança: ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso Papa Francisco, pelo nosso Bispo e pelos presbíteros da nossa Igreja, para que vivam o seu sacerdócio como um serviço e se deem sem limites aos irmãos. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Por todo o povo santo de Deus, para quem Cristo, lavando os pés aos seus apóstolos, reconheça o que ele quer que todos façam, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos cristãos divididos entre si, para que o memorial da ceia de Jesus seja para eles um ardente apelo à unidade, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos doentes, moribundos e agonizantes, para que recebam a santa unção da Eucaristia e o auxílio da nossa caridade, oremos ao Senhor. Ouvimos. Para que todos nós, que celebramos esta Páscoa, para que a comunhão do corpo e sangue de Jesus nos leve um dia a participar na Páscoa eterna, oremos ao Senhor. Ouvimos. Senhor Jesus Cristo, que nos deixaste um mandamento novo do amor, e por herança a vossa Igreja e a Eucaristia, dai-nos a graça, ao celebrarmos esta Ceia Santíssima, de passar convosco deste mundo para o Pai. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Oh, yeah.
Concedei-nos, Senhor, a graça de participar dignamente nestes mistérios, pois todas as vezes que celebramos o memorial deste sacrifício, realiza-se a obra da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. O seu corpo por nós imolado é alimento que nos fortalece, e o seu sangue por nós derramado é bebida que nos purifica. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Também eles vos oferecem este sacrifício de louvor,
por si e por todos os seus, pela redenção das suas almas, para a salvação e segurança que esperam, ó Deus eterno, vivo e verdadeiro. Em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que nosso Senhor Jesus Cristo se entregou por nós, veneramos a memória da gloriosa sempre Virgem Maria, Mãe do nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também a de São José, seu esposo, e a dos bem-aventurados apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André e de todos os santos. Por seus méritos e orações, concedei-nos em tudo e sempre auxílio e proteção. Aceitai dignamente, Senhor, a oferta que nós, vossos servos, com toda a vossa família, vos apresentamos. Nós vo-la oferecemos neste dia em que nosso Senhor Jesus Cristo confiou aos seus discípulos a celebração dos mistérios do seu corpo e sangue. Dai a paz aos nossos dias, livrai-nos da condenação eterna e contai-nos entre os vossos eleitos. Santificai esta oferta com o poder da vossa bênção e recebei-a como sacrifício espiritual perfeito, de modo que se convertam para nós do corpo e sangue do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, na véspera da sua paixão, por nós e por todos os homens, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos e, levantando os olhos ao céu, para vós, Deus, seu Pai Todo-Poderoso, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ao modo do fim da ceia, tomou este sagrado cálice em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Olhai com benevolência e agrado para esta ofrenda e dignai-vos aceitá-la, como aceitastes os dons do justo Abel, vosso servo, o sacrifício de Abraão, nosso pai da fé,
e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Humildemente vos suplicamos, Deus Todo-Poderoso, que esta nossa oferenda seja apresentada pelo vosso santo anjo no altar celeste, diante da vossa divina majestade, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do Santíssimo Corpo e Sangue do vosso Filho, alcancemos a plenitude das bênçãos e graças do céu. Lembrai-vos, Senhor, dos vossos servos e servas, nomeadamente o nosso irmão Paulo Luís, que partiram antes de nós, marcados com o sinal da fé, e agora dormem o sono da paz. Concedei-nos, Senhor, a eles e a todos os que descansam em Cristo, o lugar da consolação, da luz e da paz. E a nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, admiti-nos também na Assembleia dos Bem-Aventurados Apóstolos e Mártires, João Batista, Estevão, Matias, Bernabé, Inácio, Alexandre, Marcelino, Pedro, Felicidade, Perpétua, Águeda, Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os santos, recebei-nos em sua companhia, não pelo valor dos nossos méritos, mas segundo a grandeza do vosso perdão. Por Cristo nosso Senhor, criais todos os bens e lhes dais vida, os santificais, abençoais e distribuís por nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Thank you.
abençoado, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não deixe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudemo-nos da paz e do amor de Cristo.
três horas da tarde, é dia de jejum e de oração. Jejuamos algum alimento para podermos jejuar as coisas mais difíceis da nossa vida, como o pecado. É dia de oração. É dia de contemplarmos o imenso amor que Deus tem por nós e de respondermos também positivamente a este amor, lavando junto de cada irmão os seus pés, servindo-o até o fim, num gesto de total amor, imitando Jesus Cristo. Comungamos Cristo na Eucaristia. Comungamo-lo na Eucaristia para podermos comungá-lo na vida, para podermos comungá-lo em cada dia da semana, para podermos ser um outro Cristo junto de quem mais precisa. Que cada um de nós acolha no seu coração o gesto sublime e simples que Jesus nos deixou do lava-pés, de levarmos em cada Eucaristia esta missão para a vida de nos amarmos uns aos outros ao jeito de Jesus. No sábado teremos a solene vigília pascal às 10:30 da noite na igreja de São Bartolomeu. Todas as pessoas que participarem da vigília devem levar um sírio para a bênção da luz. Vamos transladar o Santíssimo Sacramento para a sua capela, que ficará fechada, visto que amanhã não há celebração da Eucaristia, apenas a celebração da Paixão. Depois de fecharmos a capela do Santíssimo, pedia a todas as pessoas para sair, para todos nós sairmos em silêncio. Não apenas no dia de hoje, mas todos os domingos, façamos este esforço de, depois da missa, sairmos em silêncio. É o Senhor que está no sacrário. E assim como o Senhor está no sacrário, há muitos irmãos nossos que querem rezar, que querem fazer silêncio com Ele, que o querem acolher no seu coração. Que cada um de nós seja capaz também de respeitar a sua oração e o seu silêncio.